meu amigo cliente. Meu nome é Flávia, sou consultora de vendas aqui da Saga Seminovos Buriti e hoje eu estou aqui para convidar você a conferir as nossas ofertas. E nesse mês de julho, temos várias ofertas imperdíveis para você, a começar por esse Corolla Shay 2.0, ano 2020-2021, baixa quilometragem, por apenas R$ 147.990. E tem mais! Você leva um ano de garantia e a transferência. E não fique de fora, venha conferir esta e outras ofertas imperdíveis para você. E as ofertas não param. Honda Civic, FZ, câmbio CVT automático 2.0 2021 por apenas R$ 148.990, só aqui na Saga Seminovos Buriti. Venha pra cá.